Pessoal, aqui estamos com uma Edge. Andando com o carro ele faz barulho, na máquina aqui não faz o barulho, mas eu costumo dizer que a gente consegue escutar com a mão, né? A gente está melhorando, agora eu estou tentando escutar com o microfone. Olha só que legal aqui, ó. Vou colocar o microfone na peça. Olha que barulho que ela faz. Tá aqui fazendo barulho. Aqui na barra estabilizadora também eu tenho problema de batida, tá? Aqui desse lado também eu tenho rangido, tá? Essa coisa tá fazendo barulho. Eu quero dizer, o microfone está ajudando mais. Ó. Então nós estamos tentando utilizar a tecnologia junto com a tecnologia. Um abraço para vocês.